galera ligada na PES Brasil. Aqui é Elcio Venâncio e eu venho trazer as atrações para a nossa transmissão. José Roberto Reis nos comentários da vibragem. O nosso comentarista. Presidente Gilson está do outro lado do gramado. Elcio Venâncio, vamos também agora chamar ele. O nosso narrador. Quem vem aí, hein, Elcio? Vem ele, Gilson. Chame de moral. Chame geral de plantão. O nosso locutor. Tá no pé, tá no ar, a bola vai rolar e rolou! O Messi jogou de bola! Bustos! Diego Souza! Boa oportunidade aqui! Mal na defesa, boa oportunidade. Ele subindo, vai embora, vai mais, garotinho. Ele tem um bom domínio de bola pela esquerda, vai cruzar pra fora, Gilson. É, garotinho, ele pegou meio descalibrado na bola, a bola acabou indo pra fora. Olha o avião da Webjet informando o tempo. Minutos do primeiro tempo. Webjet linhas aéreas. Voar é simples. Roger. Mandou no meio da área. E gol! Disparou com a direita. Foi realmente um grande chute, hein, Gerson? Me encaixou bem. É, vamos ver se eles acertam esse cruzamento. Ele marcou falta, uma boa oportunidade. Há dois homens na barreira, sem problemas nas mãos do goleiro. Vai embora, vai mais, garotinho. Aí evitou o perigo. Falta, e pode ser dentro da área. Vamos ver a decisão do juiz. Ainda vai embora, vai mais, garotinho. Tem uma boa domínio de bola pela direita. Pode cruzar. Lúcio Gonzalez. Diego Souza. Opa, é falta, vai ser cobrada. Cartão amarelo, José Rabernat. Cartão muito bem dado, garotinho. O jogador foi muito prudente, né? E perdeu o controle e recebe o cartão com mérito. O assistente levantou o pano lá e realmente ele estava impedido. Final de primeiro tempo, Gilson. Garotinho, tá aqui, ó, você que tá na mão aí.
Ele não quer falar nada, garotinho. Jogando bola. Um belo passe. É, a defesa vai ter que estar muito atenta nesse lateral. Olha o avião da web já te informando o tempo. Trinta minutos do segundo tempo. Webjet linhas aéreas, o ar é simples. Bom passe. Continua com a bola. Ele vai em frente. Necessita colocar o goleiro para trabalhar. Anderson Pico. Lúcio Gonzalez. Parou. É falta. Adriano mantém bem o domínio de bola. Boa saída do goleiro. Anderson Pico. Diego. Eles têm a bola e continuam atacando. Boa pressão ofensiva, é lateral. Encontrou bem aí. Boa bola. E galera, PES Brasil parabeniza o Brasil pela escolha de C7 da Copa de 2014. Wilson, tem alguma coisa pra falar? Então, time a boca vai pros políticos, né? Vamos ver se com essa Copa eles melhoram o nosso país aí, ó. Trazendo uma grande infraestrutura e mostrar pros gringos que a gente é capaz de sediar uma Copa. Vamos ver aí, né? Pegou forte. E gol! Poucos minutos do final. A partida está empatada. Uma raça incrível. É, o treinador, ele está contente, Gerson. É, o garotinho, esse gol aí deixa a partida aberta, hein? Parou, falta. Marcará. São os campeões espanhóis da liga.